aí mais forte para a Jéssica, né, que está com a lista de colega dela, Yuri. É da turma 5, né? Apresentação da turma 5, do professor Cláudio. Certas coisas que eu não quis fazer. Será que alguma coisa nisso tudo faz sentido? A vida é sempre um risco, eu tenho medo. Thank you.